da gostosa, filho da gostosa. Vou gravar as pernas de vocês. Vou gravar as pernas. Gravar as pernas. Agora eu gravo vocês. Pode achar lá. Procura que você vai achar. É uma foto assim. Eu gravei com você. Foi as de ontem. Foi as de ontem. Essa. Peraí, vai pescar vermelho. Vem. Vem. Opa, foi bom. Não sei se tá pra ver, se tá pra ver, se tá pra ver. Puta dificuldade, brother. Esses pombos de, desse ano tá fraca, viu? Mas já acabou. Porra, tá demorando, ó. Na próxima a gente vai ser mais rápido. Tá, deve estar com cerveja com espuma. Bebe, bebe, bebe. Lá, vira, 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 vira. Faz o que eu falei, você gorfar. Aí, se você gorfar, você bebe mais. Thank you.
filmando! Que parte tu tá filmando? Você não entendeu? Tá filmando. Ei, Cássio, vai tomar brincadeira, galera. Pode chegar, gente. Não. Tô filmando vocês. Nossa, olha que moça bonita. Vou filmar você de uma maneira diferente. Quando o vídeo sair vai ficar mó legal isso que eu fiz. Não esquece daquilo que eu te falei na palica. Segundo lance. Gracias.